desenvolvimento desde a fundação do povoado foi a passos lentos. A Porto Alegre provinciana, concentrada ali ao redor do porto e da Praça da Matriz, chegava ao fim do período do Império sem esgoto, água encanada e com iluminação só azeite de peixe. Com a República, assim como em outras cidades do país, mudam os pensamentos. Nós vamos ter já uma espécie de uma certa aceleração do tempo. Ruas mais largas, iluminação, os bondes, o início dos automóveis, e tudo isso vai gerir uma nova imagem da cidade. E a imagem era moderna, por isso, muito do passado foi simplesmente abaixo. A gente vai ter uma substituição digamos, das construções coloniais, né, do século XIX, século XVIII, às vezes, né, por construções Arte Nouveau, construções neoclássicas, né? Porque essas é que vão ser consideradas modernas. Entre os anos 1912 e 14, tem 600 construções simultâneas em Porto Alegre. Muitos dos prédios que a gente tem, que hoje a gente considera patrimônio histórico da cidade, como a Alfândega, que é hoje o Marques, os Correios Estelergos, que são hoje Memorial, né? O edifício Eli, que era o tumeleiro perto da rodoviária, então, são construídos nesse período. A gente precisa começar a ter casas com ventilação, com iluminação, né? Porque a gente não pode se esquecer também que uma casa coladinha na outra, né, favorecia muito a proliferação de doenças. Uma cólera, o tifo e outras coisas tiveram muito no século XIX, então as partes altas da cidade eram preferidas pelas elites, né? Essa nova arquitetura que a gente vai encontrar muitas vezes nas fontes descrita como modernas e higiênicas, né? Ela vai vir para justamente sanear a cidade também. E as modernidades favorecem transformações nas relações sociais. As elites também começam a frequentar os cafés, o cinema aparece, né? Então, são novas sociabilidades públicas, a iluminação noturna permite que as pessoas circulem pelo centro até mais tarde. Então, o chalé da Praça 15, eles tocavam música e tomavam chope. A vinda dos alemães para instalar as estações de telefone fez com que se criassem novos hábitos. E na virada do século, Porto Alegre tinha mais de 100 cervejarias. Nos primeiros 20 anos do século XX, a população da capital mais do que dobrou. Chegaram os imigrantes alemães e italianos e outros, além dos ex-escravos, agora libertos, que migravam para a capital atrás da sobrevivência. A Cidade Baixa antiga era a zona do Cais do Porto, que era onde se davam as procissões, as festejos populares, o comércio popular também, o próprio mercado público está lá, né? Mas a urbanização acaba empurrando muitos destes moradores para áreas periféricas que se abrem. E é uma redistribuição, digamos assim, dos impostos territoriais urbanos que vão acontecer e a proibição da construção de casas de madeira que vai gradativamente tirando essa população do centro. E isso se completa com as obras dos anos 20, né? É quando Porto Alegre começa a colocar em prática o precursor de seus planos diretores. Na verdade, o Plano de Melhoramentos, criado em 1914, que previa vários traçados viários. E vão abrir duas ruas que são essenciais para a nova visão da cidade, que é a Júlio de Castilhos, que é a nossa avenida central, e a Borges de Medeiros, que cruza o centro. A Júlio de Castilhos era para ser um centro comercial e estava lá, à beira do rio. Já aqui, a Borges de Medeiros, que vinha com a função de levar Porto Alegre em direção à atual Cidade Baixa, ao Menino Deus e à zona sul e leste da cidade, ela precisaria atravessar o maciço natural da crista da matriz que existia aqui, pois o arco da rua não permitia que os bondes chegassem do outro lado. É a ponta da cadeia, onde tinha cadeia, hoje é a ponta do gasômetro, né? Tinha que dar toda aquela volta para ir para a Zona Sul, então a gente conseguiu uma conexão direta. E essa abertura exigiu uma passagem de nível, o viaduto Otávio Rocha. Foi feito um concurso de arquitetura para a escolha do projeto. A construção teve início ainda na década de 20 e só foi concluída em 1932. O viaduto Otávio Rocha foi o primeiro e, durante 30 anos, o único viaduto da cidade. Um ícone da modernidade urbana de Porto Alegre. Na passagem dos anos 30, nós temos o início da verticalização em Porto Alegre. Porque, uma vez aberta a Júlio de Castilhos e a Borges de Medeiros,
nós vamos ter, por indicação da prefeitura, que o mínimo da altura para construir aí são 3 andares. Então, isso vai dar uma moldura moderna e progressista para a cidade, que vai aparecer depois nos cartões postais, nos álbuns fotográficos, que vão elaborar uma nova imagem de urbanidade, modernidade e progresso para a cidade. Nos anos 1930 para os 40, começa um novo processo migratório, agora interno, do campo para a cidade. E Porto Alegre cresce o leque do centro para as áreas mais periféricas. E aí, Porto Alegre, que tinha o centro, a Cidade Baixa, um pouco Menino Deus, um pouco ali ao redor da Redenção, o Bonfim, etc. e tal, começa a se desenvolver. Pois a expansão territorial histórica sobre os terrenos alagadiços, soterrando ou canalizando arroios, sofreria uma grande prova na época, em 1941. Até então, os níveis do Guaíba máximos eram de 3 metros, 3 metros e 30, e em 41, então, alcança 4,75. Tá? Quer dizer, algo impressionante. E na medida que a cidade foi crescendo e vedando, né, esses escoamentos naturais, as inundações passaram a ser cada vez mais potentes. Os modais já estavam se transformando, bonde, o trem substituídos por ônibus e caminhões. Na década de 50, Porto Alegre tem a ampliação do aeroporto Salgado Filho. É inaugurada a ponte móvel Getúlio Vargas, substituindo as balsas na travessia do Guaíba. E as atividades do porto entravam em decadência. Depois da inundação de 41, Porto Alegre começou a se afastar do Guaíba, né? E chega-se no final dos anos 60 e 70, onde a gente tem a construção da freeway, né? Que é uma espécie de dique da cidade, e o muro da Mauá, com as comportas essas, que era para proteger a cidade de inundações. Na última matéria da série Amanhã, das origens ao futuro, o Guaíba nos projetos de Porto Alegre. E ainda os desafios de contemplar desenvolvimento econômico e social.